susto. Ovo para cabelos cacheados e ondulados. Mousse, gel, spray. Cria moda Curls Studio Line. Mousse Curls. Levanta as ondas e cachos. Dá volume. Shelling Curls. Define. Dá sustentação às ondas e cachos. Stubbing Curls. Reaviva o cacheado. Dá volume, define, reaviva o cacheado e o ondulado de Studio Line.